Bom, vou falar de Grêmio, porque no Internacional ainda as coisas seguem acontecendo. Só o Lindoso é que já foi para o Ceará, isso aí é líquido e certo. O Wagner Mancini abriu o bico hoje, resolveu falar. Disse que também dirigentes deveriam vir do exterior, jornalistas deveriam vir da Argentina, de Portugal, se forem bons, né? Agora, do dirigente é engraçado, porque normalmente dirigente é ligado à parte política dos clubes, embora hoje tenha muita gente remunerada em clubes de futebol, alguns com boa importância, outros com importância nenhuma. E disse mais que havia cobranças demasiadas da imprensa e cobranças demasiadas também da direção. Ele pagou a multa para o América Mineiro para evitar qualquer conflito com a possibilidade de ficar em 2022 e só por isso pagou a multa para o América Mineiro. Então, mais algumas notícias a respeito do Wagner Mancini, que resolveu falar, disse que escolhe jornalistas em quem ele confia, eu imagino que em mim ele confia, eu nunca tive problemas com o Wagner Mancini, mas esta é a realidade do que ele fala pós-Grêmio. Em relação a Roger está preparando times para momentos específicos, contra adversários que joguem mais, adversários mais perigosos, uma marcação mais fechada, contra outros adversários vai jogar só com um, ou joga Lucas Silva, ou joga Thiago Santos. Enfim, tá criando estratégias nos treinamentos. Aliás, treinamento serve para exatamente isso. Em relação ao time principal do Grêmio, o Ferreirinha está fora, muito provavelmente para ser preservado também para o clássico Grenal. E o Ferreirinha é uma peça fundamental, ficou ainda mais clara a necessidade que o Grêmio tem de ter o Ferreirinha em campo nesta partida desastrosa e desastrada contra o Mirassol. Era ruim com o Ferreirinha, pior sem Ferreirinha. Aliás, esse assunto Ferreirinha merece muitas e muitas citações, muitos e muitos capítulos. Ainda ouviremos mais coisas a respeito do Ferreirinha e sua presença no Grêmio, quase ida para os Estados Unidos, volta ao Grêmio como salvador da pátria e hoje ganhando um bom dinheiro para estar no tricolor. O Internacional começou as suas modificações, eu disse que pincelaria só algumas coisas do Internacional. Lindoso está indo para o Ceará, há uma situação que envolve também a saída de outros jogadores e alguns foram destacados hoje para uma entrevista coletiva. No entanto, pouco disseram. O mais forte, quem disse, foi o Cuesta, que é um dos líderes do time, destacando que faltou raça, caráter e vontade, e que a culpa é deles. Já é um começo para o Internacional restabelecer um padrão mínimo de jogar futebol. Longa entrevista hoje à tarde e depois, em outro momento, falaremos sobre ela. Ativo, você na maior atividade sempre. Ligue 0800-003-1500. Poa Pet Care, onde eu levo a minha leoninha lá, na João Vale, 2247. Telefone 3377-2413. 24 horas por dia, trabalho de excelência. Dizendo que viu esse anúncio, ainda ganha um desconto especial. Crestani Pneus, 9 lojas para melhor servi-los, 10 vezes para pagar. A maior distribuidora multimarcas do sul do país. KTO, aposte para se divertir, kto.com. Dúvidas? Chama no Insta, KTO _ Brasil. Masper contribui com crescimento sustentável de 90 municípios Brasil afora. O telefone 30950588. Open, sim, você pode comprar um imóvel. Parcelas a partir de R$ 799. E você pode compor renda. 980, o telefone 980-488-522. Supermercados Avenida, em Xangri-Lá, em 2 endereços. Na Paraguaçu 741 e 1641. Fala com o Theo que vai sair negócio. Mudanças no Internacional. Bastante mudanças? Falaremos depois.